nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Dá o pão nosso de cada dia. Nos dá hoje, Senhor, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos as que nos têm ofendido. Não deixei o Senhor cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Virgem a Mãe de Deus, Mãe dos pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Gente, fala assim, essa multidão de gente que está aqui, multidão de gente, vai atravessar essa pinguela furada. Por que fala pinguela furada? Pinguela furada assim, porque Virgem Maria está do lado para dar a mão a esses filhos que precisam das vezes do seu Salvador Jesus. Esse daqui é o tomatinho. Esse daqui é o hortelã. Esse daqui é o figo. Esse daqui é o alecrim. Esse daqui é a salsa. Agora eu vou explicar para que serve. Esse daqui é para poder pessoas ver se está sentindo assim, muito resfriado, para fazer o chá para tomar, para adoçar ele. Esse daqui, pessoas que têm problema de bronquite, se um chiador ou um tombo que toma, faz o chazinho disso aqui. Esse daqui, se tem problema de rins. A espinhela caída, faz o chá do alevante, toma. Para dor de cabeça, camomila, cansaço nos peitos, alecrim, malva cheirosa, manjericão roxo, é para cansaço. A trançagem também é para dor de cabeça, esse problema de pra mulher, nós fazemos o chá, nós fazemos o chá da rosa branca, faz o chá da rosa branca com raiz de pita, trançagem, entendeu? E hoje a gente vê que algumas pessoas, às vezes morrem através de um descuido, porque a gente leva ele lá para o hospital, ele está com uma coisa e lá o médico não entende aquilo que ele tem. No médico não entender aquilo que ele tem, o médico vai estudar, vai cortar ele sem necessidade, porque ele não entendeu daquela doença, ele caça aquela doença, examina de todo jeito, mas ele não achou aquela doença. Daí ele vai cortar aquela pessoa. Que eu já vi acontecer isso. Ele vai cortar aquela pessoa para poder procurar aquela doença. Aí, coitadinho, não aguenta. Morre porque não é daqui. Minha filha, eu não tenho... Não vou dizer que eu sou estudado igual vocês aqui é. Porque essa coisa que eu tenho não é um trem que nasceu daqui da terra. Isso foi Deus que me entregou. Não tive escola de nada. Então eu via meus pais, minhas mães, cuidando com certas coisas. Gente, tudo quanto é quanto precisando das palavras de Deus, né? Então eu sou obrigado a rezar. Tudo quanto é quanto para cima. Tem lugar que você nem sabe de tanto lugar que eu fui. Gente, tudo quanto é quanto para me rezar. E faço garrafada para tudo quanto é lado do mundo aí. Aqui está dentro de casa ali que eu mostro. E o pessoal mora perto aqui. A bem médio aqui, desenganado, pessoa aqui, desenganada do médico, Deus curou. Retrato. Retrato.
Aí tem dia que eu passo ali, sobrinho desse ali, a Viviana, falou: Izzy, olha na casa do senhor, tem um carro lotado de gente, 9 pessoas, uma Ranger e 3 motos. Eu vim lá de baixo, falei: meu Deus do céu, isso era impossível, essa gente, essa distância, será que não acha um centro, uma igreja, um pastor bom, não? Sou eu para rezar? Aí respondeu para mim: não, Zé, não fale isso não, seu Zé, porque Deus não atende todo mundo não, por isso que vem, um vai falando com o outro, falando com o outro. Bom mesmo, é só Deus, tudo serve. Porque eu gosto de ver uma brincadeira, gosto de vestir. Eu assisto a Igreja Crente, viu? Eu era do centro, abandonei, não quis mais, deixei. Já fui católica, porque eu gosto de ser bem recebida. Viu? E sinto muito honrada por isso. Viu? E então não pretendo parar nunca. Estou na Igreja Crente, eu digo ainda, quer me aceitar na igreja? Eu com meus defeitos. Eu acho um defeito que não está prejudicando ninguém. Viu? Eu estou socorrendo a necessidade, não é verdade? Alô? Oi? Oi? Aham, tem. Tem as previsão boa pra você. Vai. Já você tem resultado. Não, vai, deu certo sim. Daqui eu vi. Mas é, ué. Não, senhor. Não, porque a gente vai ficando velho, tem que descansar a mente um bocado, entendeu? Aí tem que descansar um pouco a mente. Aí então pensei em parar de rezar um bocado, mas a gente é muito procurado, então eu vou continuar até quando Deus terminar. Para que Deus falasse: meu filho, hoje é hoje. De hoje em diante eu não rezo mais ninguém, que ele vai me levar, né? Aí eu paro, certo? E eu, não adianta não, eu não paro de rezar não, rezo mesmo. Eu tenho quem sei subir aí que tá com problema, pode vir mesmo, não tem negócio não. Que a pessoa que reza, não tem Satanás para ele não. Não existe Satanás para quem reza. Porque o Satanás, quando Deus partiu o mundo, ele quis tomar conta do mundo mesmo. Ele quis tomar, e bateu a mão no braço de Deus e falou: deixa eu tomar conta do mundo. Sabe o que Deus falou para ele? Afasta de mim, Satanás. E tem uma coisa também, eu não era 4 anos atrás, mas eu nem na minha cachaça. Tem 4 anos que eu parei de beber, né? 4 anos que eu parei de beber só. Na minha cachaça, nem na minha cachaça Deus não me largava. Eu sou todo remendado de tiro e faca. Eu não tinha juízo não, só baiano doido mesmo. Bebia cachaça e o homem chegou a ver o doido. Bebia cachaça, ficava doido mesmo. Não existe cadeia que eu não fui preso não. Aqui afora não, começo a contar de lá pra cá, tem que contar tudo também. Prendi tudo da cadeia e fui preso, mas não sabia por quê. Nunca roubei, fui um policial que tem nome com tudo, nunca roubei, nunca matei ninguém, mas bebia, ficava doido. Nunca mais fui preso. Por quê? Não bebo mais. O dia que a minha reza não valer nada, pode quebrar aqui a mesa minha, não pode? Pode meter o machado e quebrar, porque a pessoa que reza tem que valer a reza dele. Não, do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Senhor Jesus. Mais uma filha do Senhor que veio em minha casa hoje pedindo as bênçãos do Senhor Salvador Jesus Cristo. O que é que eu corto? Alergia. Eu corto a cabeça, corto o meio e corto o rabo. Isso aí não é nada. É a fé. Se não tiver fé, não precisa procurar rezador. A cerejeira não é rosa mais,
Ficar tão triste com a gira, não demonstrar que não tem amargura. Não tem amargura. A cerejeira em flor que tu gostava de amar é companheira das dores do meu amor. A cerejeira em flor que tu gostava de amar é companheira das dores do meu amor. A cerejeira não é rosa mais, fica tão triste com a gira. A cerejeira não é rosa mais, fica tão triste com a gira. Não demonstrar que não tem amargura, não tem amargura.